Boa sorte a todos aí. Boa sorte. O pau do Santo aqui. Vou correr aí. Lembre-se de dar prioridade à ultrapassagem na saída de curva e nas retas. Se forem ultrapassar em entrada de curva, tenham muito cuidado, tenho certeza de que os dois pilotos estão cientes de que isso vai acontecer, porque... é difícil fazer essa coisa devagarinho? Por quê? Não tá aí, Renato.
Clear. Clear.
Cheguei a tocar em você ou não? Não. Tranquilo, né? Chegou pronto. Thank you.
Roger, on the way. You see it.